Mesmo a colonização tendo terminada, os moçambicanos, quando veem qualquer pessoa de cor branca, se oprimem pessoal. Neste vídeo, você irá entender como são vistas as pessoas brancas cá em Moçambique. Para contextualizar isso, segundo minhas fontes seguras, trago cinco pontos chocantes que irão te surpreender neste vídeo. Então, se você se interessou, veja este vídeo até o fim. Boas pessoal, eu sou Edson Ângelo Lisboa. Sejam bem-vindos ao meu canal. E como viram pelo título do vídeo, pessoal, hoje trago aqui cinco pontos chocantes de como são vistos as pessoas de cor branca ou de pele branca cá em Moçambique. E se você já se interessou pelo tema, deixa aqui embaixo, subscreva-se, deixa o like e ativa o sino das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Instagram, começa a me seguir agora para que nós possamos trocar de ideias e sugestões. Manda uma DM para mim e bora aqui ao comercial do canal. Voltando ao assunto. O primeiro ponto, pessoal, é que os brancos são bem recebidos cá em Moçambique. Muitos poderiam se questionar: será que os moçambicanos são tímidos? Será que os moçambicanos são rancorosos? Sim, os moçambicanos são tímidos e alguns rancorosos, que levam o mal ao peito, né? Por exemplo, eu levo muito mesmo o mal ao peito. Principalmente atualmente, já não espero muito das pessoas. Os porquês eu não sei. Mas primeiro ponto, dizer que os brancos são bem recebidos cá em Moçambique. Digo bem recebido porque quando qualquer pessoa branca chega, a gente se oprime e pensa que aquela pessoa é superior do que nós. E além disso, a gente tenta dar o nosso melhor para aquela pessoa, para que aquela pessoa se hospede bem, consiga chegar bem e se sinta à vontade e em casa. Mas eu admiro muito os brancos, porque em poucos dias eles conseguem se acostumar com aquele ambiente de um determinado local. Eu não sou tímido, pessoal. Não sou tímido. Se vocês me veem aqui no vídeo, parece tímido. Não sou. Eu sou capaz de beijar namorada de alguém na frente daquela tal pessoa. Mas estou brincando, pessoal. Voltando ao assunto. Branco é muito bem recebido cá em Moçambique porque é uma pessoa muito boa, hospitaleira e consegue conversar, principalmente os brasileiros. Mas de um modo geral, cá na minha cidade, ainda não vi muitos brasileiros. Os brasileiros que eu conhecia, já não conheço mais, já não os vejo mais. Acho que cá na minha cidade tem muitos chineses, muitos norte-americanos, enfim, indianos e muitas outras pessoas, pessoal. Mas é muito bom ter brancos na cidade e tentar conversar com eles, contextualizar alguma coisa. E é muito bom. Mas o primeiro ponto é este: os brancos são bem recebidos cá em Moçambique. Embora aqui para o segundo ponto. O segundo ponto, pessoal, é que os brancos cá em Moçambique têm mais prioridade que os moçambicanos. Isto é, o branco cá em Moçambique, de um modo geral, não sofre preconceito, pessoal. E eu ainda não vi nenhum branco sofrendo preconceito aqui em Moçambique. Ainda, eu nunca vi isso, a não ser rápido ou algo do tipo, por ter muito dinheiro. É que muitos moçambicanos, quando vem branco, logo pensa: não, aquele branco tem muito dinheiro, então eu devo roubar dinheiro dele. Não é assim como as coisas funcionam. Mas nenhum branco já sofreu preconceito ou xenofobia cá em Moçambique. Nenhum branco, pessoal. Vocês estão a ver que maravilha viver em Moçambique. Não tenha medo, venha visitar em Moçambique, caso seja pessoa de cor branca. Nós gostamos de interagir e ter um conhecimento dinâmico e amplo com pessoas novas. Isso que é muito bom e muito legal. Embora aqui para o terceiro ponto, pessoal. No terceiro ponto, pessoal, temos uma coisa que chamou bastante atenção dentro de mim. Eu digo por quê? Porque cá na cidade, só dos brancos chegarem cá são bem recebidos. Imagina numa sociedade em que sofrem uma determinada coisa, pessoal. Por exemplo, os ciclones. Tá vendo? Se sai um branco do Brasil, ele chega lá naquela sociedade que sofreu ciclones. Cá em Moçambique, começam a ver aquele branco como se fosse um deus, pessoal. Começam a adorar aquele branco, tá vendo? Então, eles começam
tirar toda a fé, toda a confiança deles, pôr naquele branco. Tipo, esse branco é a única pessoa diferente de nós. Então nós devemos confiar nele, porque ele trouxe mais dinheiro para nós, tá ligado? Então, geralmente, eles se focam mais no dinheiro. Mas não quer dizer que todos gostam de dinheiro, né? Alguns é que tratam os brancos mesmo como se fosse Deus, pessoal. Tem moçambicanos que... Se eu falar aqui, pessoal, até já tá dar riso, mano. Tratar os brancos como se fosse Deus. Mas eu acho aquilo muito legal. Por quê? Porque quando você mais dá intimidade, mais eles te confiam. Você também começa a evoluir mentalmente. Algumas coisas também começam a mudar em ti. Além disso, muitos brancos também, quando saem dos Estados Unidos, falam inglês, querendo uma pessoa que traduz tudo aquilo em português. É muito bom. Então eles acabam geralmente levando uma pessoa de pele diferente, porque é aquela pessoa que irá traduzir tudo o que aquelas pessoas vão falar para aquele branco. Então é muito bom, é muito legal. E esse é o terceiro ponto. Os brancos cá em Moçambique são vistos como Deus, pessoal. Então venha em Moçambique, que nós vamos te adorar. Vamos te adorar. Venha, venha, por favor. Venha, venha, por favor. Venha. Venha em Moçambique, venha visitar em Moçambique. Embora aqui para o quarto ponto, pessoal. O quarto ponto, pessoal, é a timidez. Como eu dizia no início do vídeo, cá em Moçambique, muitos se oprimem por ver alguém de cor diferente. Quando nós costumamos ver os brancos, costumamos se oprimir. Começamos a pensar, estamos na colonização, estamos nos tempos passados. Sem saber que não, nós estamos nos tempos passados, estamos no tempo atual. Eu digo isso porque eu já vi mesmo sozinho com os meus olhos. A princípio, no banco, acontece muito mesmo racismo. E quem faz o racismo são as pessoas de cá de Moçambique mesmo, não são os brancos. E eu notei isso. Por quê? Porque eles dão mais prioridade aos brancos do que aos negros. É por isso que eu estava a falar que brancos cá em Moçambique são vistos como Deus. Então, é isso aí. Por que eu digo dão mais prioridade? Porque o branco não para na fila, já o negro para na fila. Ele só chega, diz que alguém lá dentro me chamou e quer que eu deposite dinheiro. E de lembrar, pessoal, que não é dinheiro de 1000 meticais, é muito dinheiro, porque a maioria dos brancos que saem dos países estrangeiros tem muitas lojas cá em Moçambique. Então, geralmente vem para Moçambique para explorar o mercado formal. É muito bom também porque dá dinheiro ao nosso Estado moçambicano, apesar do Estado não saber gerir por causa da corrupção. Mas enfim, é isso aí. Bora aqui para o quinto e último ponto. O quinto e último ponto, pessoal, é a opressão e inferioridade nas nossas mentes. É aquilo como eu dizia também, que nós ao ver os brancos costumamos se oprimir, costumamos se sentir inferiores. Tipo, ele é branco, ele tem uma cor diferente de nós, então por que nós não podemos lhe dar prioridade? Ele merece. Por vezes, na consciência de algumas pessoas, mas outros dizem não, nós estamos sendo colonizados indiretamente, querendo como não, estamos sendo colonizados. Mas enfim, é isso aí que vocês puderam ver neste vídeo. Eu achei como se fossem coisas chocantes, mas o meu roteirista, que sou eu mesmo que fez esse roteiro, então, enfim, é muita coisa bela que vocês podem aprender e ter uma ideia inovadora com este vídeo. E já, pessoal, este foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E caso vocês gostaram, deixe aqui embaixo, subscreva-se, deixe o seu like, ative as notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Instagram, comece a me seguir para que nós possamos trocar ideias e sugestões. Então fiquem com Deus, até no próximo vídeo e é nóis, pessoal.